40. Come on, man. Quem disse que criptomoedas, Bitcoin, não é dinheiro. Pelica Money é dinheiro real rapidinho. Saca da lotérica ou transfira pro seu banco. Link embaixo, clica aí. Fala galera, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curta, deixe seu comentário e vamos ao vídeo. Meus amigos, a exchange de criptomoedas e mercado Bitcoin foi selecionada pelo Banco Central do Brasil para ajudar na construção e desenvolvimento do real digital. Além do mercado Bitcoin entre as empresas de criptomoedas, o protocolo DeFi, a AVE, também foi selecionado e a CoinSize em parceria com a Visa e a Microsoft. No total, de acordo com o Banco Central, o Lift Challenge Real Digital selecionou 9 projetos para acompanhamento, que representa cerca de 20% de um total de 47 propostas apresentadas por 43 diferentes empresas. Segundo o Banco Central, o interesse global pelo tema atraiu empresas brasileiras de outros 7 países: Alemanha, Estados Unidos, Israel, México, Portugal, Reino Unido e Suécia. Diante desse elevado número de projetos de relevância e interesse para o desenvolvimento da iniciativa do Real Digital, o processo de seleção buscou um balanceamento entre a diversidade do portfólio de propostas apresentadas para o laboratório e a necessidade de acompanhamento detalhado dos projetos escolhidos, declarou o Banco Central. As propostas selecionadas partiram da AVE, que vai reunir recursos de vários poupadores, formando um pool de liquidez com foco em oferecer empréstimo e garantir a aderência dessas operações às normas do sistema financeiro, empregando ferramentas de DeFi. Partiram também do Banco Santander Brasil, da Febraban, que vai tratar de ativos financeiros, do Itaú Unibanco para o tratamento de pagamentos internacionais, do mercado Bitcoin, Techban, Verte, Visa do Brasil, associada a CoinSize e a Microsoft. Segundo o Banco Central, esse portfólio de propostas se alinha às diretrizes do Real Digital e às ações da agenda Banco Central. E bom, pessoal, eu acredito que a presença da corretora Mercado Bitcoin foi muito bem acertada, visto que ela aparenta ser a favor do fortalecimento estatal e da expansão da máquina pública. A Mercado Bitcoin é a maior integrante da associação ABC Cripto, que quer ser o representante oficial da criptoeconomia no Brasil, e o maior feito deles até hoje foi a denúncia contra a Binance, afirmando que ela não cumpria as mesmas regras que a panelinha da ABC Cripto faz parte. E só para você entender, foi idêntico à denúncia que os taxistas fizeram contra a Uber. E no fim das contas lutaram até conseguir fazer com que a empresa Uber pagasse muitas taxas e fizesse as viagens ficarem mais caras. É engraçado ver como você não precisa ser libertário para ganhar dinheiro em cima dos libertários. E é engraçado ainda ver que o mercado Bitcoin sofreu tanto na mão do Itaú e de outros bancos, e agora vemos a qual time eles realmente fazem parte. Quanto à AVE, acredito que seja um projeto fantástico, mas para ser bem sincero, acredito que a participação dela é algo que vamos entender melhor no decorrer do processo. Já a participação de bancos faz também muito sentido, afinal eles mandam no Estado. E digo isso não porque eles não sigam as leis, mas as leis foram feitas em torno deles para que não os atrapalhassem em seus objetivos. Sabe aquela frase que se todo mundo for ao banco ao mesmo tempo, ele não consegue pagar todo mundo? Pois bem, ele não consegue pagar, pois ele empresta o dinheiro que deveria estar parado nas contas correntes para ganhar juros em cima disso. E quando vemos que o nosso saldo está lá, na verdade ele não está. Aquela é só uma emulação do valor que o banco deveria ter deixado guardado. E dessa maneira eles não podem criar dinheiro do zero igual o Estado faz, mas podem ganhar dinheiro em cima de um capital que não possuem. Geram uma inflação tremenda no mundo e são amparados pela lei, inclusive internacionais, para fazer isso. E a moeda digital brasileira nada mais é do que um prego no caixão da liberdade financeira da população. Será apenas mais um item de um grande sistema de controle populacional. Inclusive o Marcos fala bastante disso no outro canal dele, que se chama Marcos Eduardo, e se você quiser se aprofundar nesse tema, eu recomendo que você dê uma passadinha lá. Basta só jogar Marcos Eduardo na busca que você vai achar. E enquanto isso, eu estou aqui, na medida do possível, expondo a verdade sobre esse sistema nojento que vive atrás de uma máscara de democracia. Até mais, pessoal.